Olá pessoal, Rodrigo novamente com vocês. Então, dando prosseguimento à nossa série de vídeos com resolução de exercícios no Portugal Studio. Material está no Git, está na descrição do vídeo aí, tá bem pessoal? Então, quem gostar, compartilha, dá like, divulgue o canal, tá bem? Demorei a postar porque eu tô com um probleminha no microfone, então está saindo um chiado. Vou ver se consigo amenizar depois na edição, tá bem? Mas como a gente já está chegando ao finalzinho dessa playlist aqui com exercícios, tá? Então vou gravar os últimos vídeos assim mesmo. Tá? Eu já comprei um microfone novo, estou esperando chegar pelo correio, mas você sabe como é que é correio, né? Bom, vamos ao exercício então. O que que ele pede? Elabore um algoritmo que receba um vetor de n posições. Logo após implemente uma função que receba o vetor e o tamanho dele. E calcule de forma recursiva a soma dos elementos deste vetor. Tá bem, pessoal? Então a gente já fez algumas funções recursivas, né, com somas. Tá? Então estamos aqui no nosso bom e velho Portugal. Vou colocar aqui, vamos começar a declarar nossas variáveis. Vou declarar uma variável inteiro A. Real C. Não sei se a gente vai usar essas variáveis aqui, tá? Eu vou colocar aqui só por prevenção, tá? Eu vou declarar um vetor aqui de n posições, tá bem? Vou colocar um escreva o nosso barra n, né? Então preencha o vetor. Então nossa estrutura para inteiro x, posso declarar o x aqui dentro, né? Iniciando em zero, enquanto o x for menor do que 10, x mais mais, vou incrementar ele. Tá bem? Então eu vou colocar, leia vetor, né? Posição X. Tranquilo, pessoal? É muito mistério, né? Eu vou dar mais um par aqui só pra escrever o vetor, tá? Então, Ctrl C aqui, Ctrl V, fechar e um escreva, né? Escreva. Tá bem, pessoal? Escreva vetor aqui, escrevi. Aí, deixa eu botar de um ponto ali, tá? Bom, escreveu. Então vou colocar só um escreva aqui, só pra dar uma quebradelinha, tá? Barra aí, só para não ficar junto. Tá. Então eu tenho que chamar outra função, passar o vetor, tá? E passar esse vetor e o tamanho dele, né? E fazer a soma dos elementos de forma recursiva. Eu vou botar um, vou guardar numa variável C. Vocês já viram que eu falei que vocês podem fazer esse chamado dentro da função escreva, né? Mas eu vou colocar aqui mesmo, tá? Eita, mano. Aqui. Como é que eu passo um vetor? Eu só passo o nome dele. Simples assim. Eu chamei o vetor de vetor. Eu estou passando V. Tá? E vou passar o tamanho do vetor. Ok, pessoal? Então, fora da função início, eu vou declarar minha função aqui. Então, minha função é do tipo real. O nome dela é soma vetor. E o que que eu vou receber? Vou receber um vetor. Como é que eu recebo um vetor? Eu recebo um vetor assim, tá?
o vetor faltou o quê? Importante. Se eu declarei o tipo da função, eu tenho que declarar o meu tipo das variáveis. E o inteiro, que eu vou declarar tamanho. Tamanho. Tá bem, pessoal? Então vocês estão vendo aqui, eu estou passando o vetor aqui, ó. Estou passando o vetor e estou recebendo o vetor aqui, tá? Estou passando o valor, ou seria o tamanho do vetor aqui, 10, né? Eu estou passando o próprio inteiro aqui, ó. E estou guardando nessa variável aqui que eu estou chamando de tamanho. Tá bem? Ah, o que que eu vou fazer? Então eu vou montar minhas estruturas, que é parecido com aquelas que a gente fez de soma recursiva, né? Então se o tamanho for igual a 1, o que que eu vou passar? Eu vou retornar. Quer dizer que se o vetor tem o tamanho igual a 1, né? Se o tamanho for igual a 1. Então eu vou retornar. Retorne o vetor na posição 0. Se o vetor tem um único elemento, tá? Então vou retor então se ele tem tamanho 1, quer dizer que ele tem um único elemento. O primeiro elemento que ele ocupa é sempre na posição 0, né? Então ele retorna isso aqui. Tranquilo, pessoal? Espero que não tenha ficado dúvidas. Tá? Senão aqui, tá? Retorne. O que que eu vou retornar? Quer dizer que se ele tiver um tamanho maior, né? Eu vou retornar a soma recursiva. Então eu vou chamar a função de novo, né? Eu vou chamar o vetor. Qual é o tamanho dele? Tamanho. Eu passei 10, né, pessoal? Só que os vetores começam em 1, em 0, o índice 0 e vai até 9. Então tamanho menos 1. Mais. Soma vetor, né? Que eu vou chamar de forma recursiva, soma vetor. E o que que eu vou passar? Vou passar o próprio vetor novamente e vou passar tamanho menos 1. Tranquilo, pessoal? Tá? Então, a princípio é isso aqui. Então a gente preenche o vetor aqui, tá? E passa para a segunda função e a gente faz a soma recursiva. Bem parecido com o que a gente fez com os outros exercícios. Então eu vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui está o. Ah, importante, né, pessoal? Retornei. Como que a gente escreve? Como que a gente mostra o resultado? Então escreva, né? Eu tenho que mostrar o resultado, né, pessoal? Então, barra N, a soma dos elementos do vetor é. Então eu guardei aqui numa variável C, né? Só dar um print nesse C aqui. Eu poderia chamar essa função diretamente dentro do escrevo aqui também, né? Como mostrei para vocês. Tá, então vamos lá. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá aqui. A soma dos elementos é 55. Tranquilo, pessoal? Então vocês façam os testes aí. Tá? Então vou só diminuir aqui só pra gente ficar mais fácil de visualizar, né? Então eu vou colocar 5. Então, vetor de tamanho 5, 5, 5 e 5. Ok? Então vamos rodar aqui. Eu vou colocar 1, 2, 3, 4, 5. A soma é 15, tá? Então, 5, 4 com 1 é 5, vai dar 10, 2 com 3 é 5, vai dar 15.
a soma é 15, tá? E assim vocês podem mudar o tamanho do vetor aqui e declarar outros números quaisquer e fazer os testes, tá bem, pessoal? Então, quem gostar aí, dá like, compartilha. Dúvidas podem deixar nos comentários, tá? Qualquer erro que vocês encontrarem, vocês comentem que pode passar alguma coisa desapercebida. Tranquilo, pessoal? Então, vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!